Boa noite a todos. Sou Amanda, da consultora de RP aqui da BlueSoft. E hoje eu vou falar sobre um tema que eu particularmente gosto bastante. Eu acho um tema muito interessante e acredito que muitos de vocês não conhecem esse tema, por isso que eu trouxe para poder passar um pouquinho desse conhecimento para vocês, que é grafologia. Então, o que é a grafologia? É uma palavra do grego grafos, que é igual à escrita, e logos, que é igual a estudo. Então, a grafologia nada mais é do que o estudo da escrita do indivíduo. A grafologia é uma metodologia utilizada para inferir atributos psicológicos, sociais, ocupacionais e médicos de uma pessoa a partir das letras, linhas e parágrafos. A grafologia entende que, como o cérebro é a fonte da escrita e somente os seres humanos têm essa capacidade, a personalidade e as emoções atuam sob o gesto gráfico. Ou seja, a grafologia entende que através da escrita você libera suas emoções e você põe no papel a sua personalidade. Tá, tudo bem, mas não entendi, né? Então vamos a alguns exemplos para vocês poderem visualizar o que a grafologia aplica. Aqui a gente tem exemplos da letra A. Parece que não é um A, mas é assim mesmo, tá? A letra A, para os grafólogos, representa o seu relacionamento com a sociedade. O primeiro exemplo é um A redondinho, ou seja, é uma pessoa tímida e discreta. O segundo, ele tem uma abertura na parte superior, que pode significar uma pessoa extrovertida, indiscreta e crédula. O terceiro A tem uma abertura na parte de baixo, que pode significar uma pessoa falsa, fria e desonesta. E o último A, ele tem uma abertura um pouco mais no meio, que pode significar uma pessoa sincera, persuasiva e afoita. A letra L também tem a ver com relacionamento social. O primeiro L é um L bem redondo também, que dá a característica de uma pessoa gentil. O segundo L, a primeira perninha é um pouco curta, então é uma pessoa arrojada e curiosa. O terceiro L, ele já é mais fechado, e a perna de lá é mais curta e a perna de cá é para baixo. Então é uma pessoa instável. E o último não tem uma perninha, ou seja, pode ser uma pessoa medrosa. A letra I, ela dá a personalidade de acordo com os ideais da pessoa. Então, o primeiro I é um I mais redondinho também, um pouco menor, que pode ser uma pessoa amável e saudosista. O segundo I é um I bem ereto, que pode ser uma pessoa intelectual, com objetivo autêntico e habilidades numéricas. O terceiro I tem uma perninha de lá mais curta também, que pode ser uma pessoa instável, temperamental e falsa. E o terceiro, o pinguinho é lá em cima, então pode ser uma pessoa sonhadora, religiosa e idealista. A letra M fala sobre os temperamentos e o caráter social da pessoa. O primeiro M, ele tem a primeira curvinha bem para cima, que pode significar uma pessoa equilibrada, gentil e educada. O segundo M, ele é bem, parece aquele negócio cardíaco, né? Que é uma pessoa orgulhosa, arrogante, neurótica e inflexível. O terceiro M, ele é como se fosse uma minhoquinha. É uma pessoa eclética e insegura. O quarto tem a segunda curvinha maior. Então é uma pessoa influenciável e vive de aparência. E o último tem a primeira curvinha maior, que valoriza a família e é introvertido. A gente também pode ver algumas características através dos números, tá? Então, o primeiro exemplo de números, também que são números mais redondinhos, é uma pessoa mais tranquila. A segunda sequência, a finalização dos números, ela é mais reta. Então, é uma pessoa que tem combatividade e perseverança. O terceiro exemplo, a finalização do número é para baixo, então é uma pessoa que tem amabilidade e honestidade. E o último exemplo, o comecinho do número tem uma bolinha,
Então pode ser uma lentidão de pensamentos. Hoje a grafologia é usada em três principais tipos de processos. Então pode ser utilizada em processos seletivos. Por quê? Porque eu consigo ver se a pessoa ela tem espírito de liderança, ela tem raciocínio lógico, ela não é uma pessoa que me transmite insegurança ou até mesmo desonestidade. Também é utilizado para identificar alguns distúrbios. Se a pessoa está doente, se a pessoa tem... se ela é psicopata ou se ela tem algum distúrbio grave. E também para a grafologia pericial. Hoje, alguns lugares pedem para que advogados grafólogos analisem, né, dentro de um processo, dentro de um crime, se a pessoa tem alguma tendência a suicida ou psicopata mesmo, e isso é bem utilizado. Através da grafologia, a gente consegue pegar algumas coisas. Por exemplo, a gente consegue saber se uma pessoa tem alguma doença. Geralmente, uma letra mais tremida pode significar que ela tem uma gagueira, ou que ela está com depressão, ou que ela está com algum tipo de doença. Pode saber se a pessoa é masoquista, suicida, psicopata, que essa é mais utilizada para grafologia pericial. Tem uma letra, que é a letra G. Eu ia colocar o exemplo dela, mas achei que ia gerar um pouco de polêmica e não coloquei. Que fala sobre a sexualidade. Então dá pra saber se a pessoa, como que ela é ou não, em todos os sentidos. Poxa, essa é a mais importante da prova. Acredito, eu vou morar. Todo mundo agora. Ficamos com medo dessa mulher. Dá pra ver. Dá pra ver de mim. Dá pra ver também se a pessoa é infiel, se ela é desonesta ou honesta, e se ela tem espírito de liderança. Aí acredite, isso funciona. A grafologia é muito utilizada. Eu fiz um curso de grafologia, só fiz a primeira etapa, mas eu gostaria muito de me desenvolver nesse curso, porque é muito interessante. Você vê que realmente você consegue pegar muita característica da pessoa. Só que a análise grafológica não é igual eu mostrei. Ah, só ver uma letra significa que a pessoa é aquilo. Não. Para você fazer uma análise realmente fiel, você tem que analisar o tipo de letra, a assinatura. A assinatura diz quase tudo sobre a pessoa. A zona gráfica, a inclinação das letras, se as letras são ligadas ou não. A largura da escrita, as margens, números, letras maiúsculas e minúsculas. Então, assim, para você fazer uma análise, você precisa de uma régua, você precisa medir as letras, você... Assim, demora mais de um dia para você fazer uma análise bem feita mesmo. E o detalhe, para você fazer essa análise, tem que ser em uma folha de sulfite sem margens, né? Sem ela na mesa mesmo, sem nada por baixo, porque você consegue ver a pressão da escrita da pessoa também. E, para fazer uma análise completa, dá um trabalhinho, mas vale a pena. Eu peguei essas referências nesses dois sites e também num livro que eu ganhei, que é Grafologia, Ciência da Escrita. E, para os grafólogos, você é aquilo que você escreve. Então, tomem cuidado com o que vocês escrevem, porque pode ser usado contra vocês no futuro. Eu espero que vocês tenham gostado. E tenho aprendido alguma coisa diferente com essa apresentação. Obrigada. Não ficou muito. Ah, o senhor falou que ia fazer. Acho que só foi isso. Foi, né?